Quem fala é Kawane, e bem-vindo ao jogo Construction Simulator 3. É igual ao Rush Rally 3 que eu gravei, né? Esse, eu não sei porque eu gostei desse, mas esse jogo também é pago. Eu baixei por sites. Você sabe lá, né? Quem não tem condições, baixa para aqueles sites piratas. Vou deixar o link na descrição para você que não tem condições de baixar um jogo aqui. Eu não sei quanto que é. É de 10 a 30 reais. É, por aí. Você não tem condições de 10 ou 30 reais, né? Você pode gastar até em outras coisas, mas não em um jogo que não vai te estar dando lucro. Né? Que nem eu, que também não tenho tanta riqueza assim. Tá bom, gente. Eu vou iniciar o jogo aqui. Esse jogo, como vocês sabem, é dinheiro infinito. Todo mundo tem isso. Menos em jogos online. Aí você se ferra. Jogos offline não tem nada assim, nada pra. Te banir do jogo, né? Você tava achando um dinheiro infinito. Agora, se for Free Fire, como é que é? 8 Ball Ball e Block Strike, que vocês conhecem, tem um vídeo no meu canal, e entre outros, com online, né? Você joga com outros players, aí não tem como você baixar dinheiro aqui. Eu tava com pregando isso aqui, né? Em 3D, que é um, não é legal. Tá, deixa eu ver aqui no mapa. Vou mostrar pra vocês os equipamentos, né? As máquinas que dá pra comprar. Temos um caminhão plataforma, uma retroescavadeira, um carregador de rodas, né, que eu também chamo de carregadeira, né, igual uma retroescavadeira. Outra carregadeira de rodas, eu acho que não é mesmo, acho que é, eu acho que essa, essa aqui da direita carrega mais e tem mais potência no motor. Tá. Uma escavadeira hidráulica, uma carregadeira e também aqui em cima de trator. Eu também de trator, não sei como. Eu não sei como é que é isso. Um rolo, três. Tem da Caterpillar, Bomag e Wurtiger. Eu não sei qual que é a diferença. Ah, sim. Peso. É, a da Caterpillar tá mais em conta, porque é igual a da hoje, 9.320, 330, o peso, né? E a potência do motor também da hoje é a melhor, 85 kW. Aí temos um caminhão, né, um cavalo, da Man. Temos mais outros. Não, esse é um compactador. Esse é o rolo vibratório. É o compactador, ele compacta a terra. Da Wurtiger, Caterpillar e Bomag. É. Da Bomag tá mais em. Não tá em conta. É, tá mais em conta. 90 mil cada um. Tá mais em conta lá da Wurtiger. 15 mil. 666 kg. Só que o motor é 25 kW. Mais um cavalo. É. Tá escrito trator, né? Mas eu falo cavalo. Caminhão basculante, que é o caçamba. Temos duas caçambas. Eu acho que é da direita carrega mais.
Não, não quero mais não. Por favor, não pode. Ah, essa aí é a da esquerda, é bitruque. Isso aqui é um cavalo mecânico, né? Um caminhão com um braço, um guincho. Esse é uma betoneira, né? Misturador de concreto. Chama betoneira porque é carga cimento, né? É escavadeira. Temos três da Caterpillar, Eber e Atlas. A da Eber tá mais em conta porque carrega mais peso, né? Só que é, carrega mais peso. Temos as motos niveladoras, que a da esquerda tá mais em conta. Conta não, né? Não tem. Temos a pavimentadora de asfalto. Faz o asfalto, né? Eu acho que a do meio, da Wishing, tá mais em conta, porque é 22 mil quilos, né? Aí temos o semi-reboque, que carrega peso, né? Carrega as patroas de todo por cima. E a grua. Aí temos esses bloqueados, carregadeira, 3, 4 carregadeiras, 2 escavadeiras, uma grua móvel. Daí temos os reboques, que é... Esse carrega... Como é que é? Paletes e outras coisas com mais grandeza, né? 96 toneladas. Temos os basculantes. O bulldozer, caminhão basculante e outras para as obras pesadas. E um carro. Para quê? Não sei. Deixa eu subir aqui no caminhão. Ajuda. Será que ajuda mesmo? Deixa eu ver aqui, cara, essas coisas aqui. Vou carregar isso aqui. O primeiro aqui. E mais pra frente. Agora desce. Engata, sobe, puxa de volta e gira. Nossa, como você não sabe? Pode ser até desinteressante. Vou botar uma música. Talvez tenha já uma música no fundo, né? Pra não ficar assim, tipo, vocês. Porque assim não escuta nada. Então, já tô falando isso agora porque eu tive ideia. Mas talvez já tenha no vídeo, né? Porque eu tô editando depois que eu fiz o vídeo. Ah, galera, é só isso. Carregar, escavar e coisa e tal. Não sei se vai gostar muito. Mas quem gosta de construção... Insta. Vou mostrar o que é que não é nesse jogo, já tem mais coisa. Aqui os
Ó, eu tenho que construir uma casa. Na verdade, é telhado da casa. 74.300. Não sei o que é. E se tu pular, tu não ganha muito dinheiro, né? Então é isso, gente, ó. Tô no nível 3, tem só isso pra fazer. Não é muito interessante esse jogo. Então, esse foi o vídeo. Eu fiquei aqui falando, eu fiquei esperando. Eu deveria estar falando mais coisas, mas não falei. Então, tchau.